Aqui é Tibete, teto do mundo localizado nas cordilheiras do Himalaia, o mais alto do mundo. Tibete, historicamente budista, se tornou um estado vassalo através das invasões de 1950 da China comunista. O líder do Tibete, Dalai Lama, refugiou na Índia, formando um governo provisório. Tibete possui recursos naturais suficientes, tendo um lugar estratégico para observar movimentos militares da Rússia e Índia. A China, para impedir a independência de Tibete, teve que intervir estimulando a etnia Han a mudar para essa região. Encontramos monges tibetanos. Eles acreditam que os tibetanos estão sob o domínio injusto do povo Han. Por isso, lutam de forma violenta pela independência do seu povo. Os tibetanos seguem o budismo tibetano e lutam sem descanso pela emancipação do seu povo. Os monges colocam os braços e os pés com o rosto em terra para reverenciarem, percorrendo longos caminhos, podendo chegar à morte. Há alguns anos, um missionário abriu um café cultural na vila que os tibetanos viviam. Sendo assim um café com música, arte e livros, para se comunicar e levar o evangelho naturalmente para as pessoas da vila, que tinham suas raízes religiosas muito profundas. E ali abriram-se concertos musicais, onde o evangelho de Jesus Cristo era levado com mais facilidade para todas as pessoas da vila. Em seu exterior, os tibetanos parecem ser rudes, mas em seu olhar podemos encontrar a simplicidade e bom espírito. Assim podemos perceber como Deus ama essas pessoas. Esperamos o dia em que Deus irá abrir os olhos deste povo e limpar as suas lágrimas. E que a tristeza seja revestida de louvores de alegria, para adorar as maravilhas de Deus nessa terra. Oramos para que orem do alto do teto deste mundo por todos os povos da terra. E assim entregamos o povo de Tibete em oração.